Na Liberdade FM, a bênção do Padre Alessandro Campos, o Padre Sertanejo. Em nome do Pai, e do Filho, e do Espírito Santo. Amém. Neste momento tão especial do seu dia, o Padre Alessandro quer levar até você a bênção de Deus. Que a alegria do Senhor seja a sua força. Que nesta semana a alegria do Senhor seja a sua força. Vamos vencer o medo, a angústia, a tristeza, o desânimo, o fracasso, a falta de perdão. A palavra de Deus nos diz assim: tudo posso naquele que me fortalece. De onde você estiver agora sintonizado aqui conosco, não deixe que nada desvie a sua atenção neste momento. Este é o momento em que você está frente a frente com Jesus Cristo. Peça para Ele aquilo que você acha que é impossível. O que você acha impossível? O que é impossível para os homens é possível para Deus. Não se deixe dominar pelo desânimo quando pensa nos esforços que você terá de fazer para alcançar o que deseja. Muito pelo contrário, alegre-se com o resultado que vai conseguir, porque você não está sozinho. Tem uma bela canção sertaneja que nos diz: quando só restaram duas pegadas na areia, não foi porque te deixei sozinho, era porque eu estava te carregando no colo. É duro todos os dias semear a semente, mas é agradável colher os seus frutos e saboreá-los. É duro passar horas e horas estudando, mas é vitorioso receber o diploma na formatura. É duro realizar esforços e mais esforços para construir a casa, mas é indecifrável o sentimento de ter o seu próprio lar. Pare um instante agora e vamos juntos pedir ao Senhor que guie os nossos passos e que nos dê a sua bênção rica e abundantemente. Se você deseja a bênção da saúde, peça a intercessão de Nossa Senhora agora. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. E receba agora a bênção do dia. Senhor nosso Deus, maravilhoso e eterno Pai, dignai-vos abençoar este teu filho e esta tua filha, livrando-o e protegendo de todo mal, de todo perigo e de toda a doença do corpo e da alma. Em nome do Pai, e do Filho, e do Espírito Santo. Amém. Fiquem com Deus, um grande abraço do Padre Alessandro Campos e até amanhã. Você ouviu na Liberdade FM a bênção do Padre Alessandro Campos, o Padre Sertanejo.